Pindorama chegou com todos os gols da oitava rodada do Paulistão, um por um numerados. Tudo bem com vocês? Vamos lá! Final de jogo, já se manda pra cima, Paiva! Vai fazendo fila. O ameaçado Ituano abriu o placar contra o Mirassol com esta cabeçada de Pablo, dando esperanças à sua torcida em uma vitória, jogando em casa. Mas não teve jeito. Isaac saiu do banco de reservas para empatar a partida, já no apagar das luzes. 1-1, placar final em Itu. O Peixe continua bem no campeonato. Edna Alves Batista foi convicta em marcar este pênalti em cima de Otero. Alfredo Morelos bateu com categoria, deslocando o goleiro Rafael. Final no Morumbi, Santos 1, São Paulo 0. Em Ribeirão, pênalti em Wesley logo no comecinho da partida. O goleiro até defendeu, mas Romero foi mais esperto que a defesa botafoguense e abriu o placar para o Timão. O Quero Quero assistiu toda a cena de camarote. Cruzamento da direita e o rebote sobrou para Leandro Maciel, que afundou as redes do goleiro Cássio. 1-1. De novo Romero. Corinthians na frente. 2-1. Boa bola do Michael, botou Wesley pra correr, condição legal. O garoto Wesley disparou pela esquerda e só parou quando viu as redes do Botinha balançando. Terceiro do Corinthians. Ainda deu tempo para o Timão decretar a goleada em Ribeirão. Passe de Rojas para Yuri Alberto, com muita calma, avançar pelo flanco direito e finalizar com categoria. Final, 4 para o Corinthians, 1 para o Botafogo. Bola na área e Eduardo Sacha mostrou oportunismo para marcar o gol da vitória. Bragantino 1, Ponte Preta 0. Passe para ninguém, devolveu de graça. Outra equipe que faz boa campanha é a Inter de Limeira. Cruzamento de Galvão para a área e pênalti de Rômulo no atacante Leonino. E aí, pênalti! E não pode acontecer com uma saída errada, hein? Pode acontecer de tudo. A saída errada do Novo Horizontino na sequência e o pênalti para Zé Mário, o dono das bolas paradas, e 1-0 no placar. Na bola. Gol! Coisa, o senhor Adriano de Assis chama o caos. Maurício dá um bico pra frente, tenta o lançamento do ângulo. Disputa de camisas 8, dois melhor pro William Farias. Informou pra gente, vamos até 47 nesta primeira etapa. Chega. Boa jogada construída pela direita e cruzamento para a área da Inter. Neto Pessoa tentou fazer um golaço de letra. Como o goleirão não deixou, ele fez no rebote. 1-1 na terra da laranja. Do Novo Horizontino! É perigoso, é o homem das bolas paradas da Inter de Limeira. O canhotinho, Zé Mário. De novo, Zé Mário colocando a bola na área. O goleirão ajudou, saindo mal do gol. Andrew agradeceu e virou o placar. 2-1, para a alegria da galera. Menino, que coisa linda, né? Que qualidade, que agilidade, que entendimento ali para tirar o zagueiro e fazer a finalização. Aí, conseguiu. Mais uma jogada pela esquerda, mais uma vez Zé Mário. Assistência para Querino fazer. Fim de jogo. Inter 3, Novo Horizontino 1. Gol!
Fluminense a bandeira. Lançamento para ataque sobre Pablo fez boa Alisson jogada Pablo, pela esquerda e só foi parado com falta dentro da área. A jogada individual do Pablo foi derrubado dentro da área, me pareceu ali. Pelo mal, vai manter a decisão do campo. Vardão interfere. O Pablo, camisa 7, está na bola. Já está autorizado. Ele parte. Luiz Daniel no centro. Ele mesmo cobrou e tirou o primeiro zero do placar. Luiz Daniel nem saiu na foto. Bola de um lado, goleiro do outro. Guarani 1 a 0. Vai trocando passes, chega no campo ofensivo mais uma vez o Anderson Leite. Aí Matheus Bueno, passe mais jogada de craque. Regis lembrou Zico ao driblar os zagueiros e fazer um gol que foi uma pintura. O campeão brasileiro de 78 fechou a conta. 2 a 0 no Ramalhão. A mais nova joia do Palmeiras fez a assistência para o gol de Flaco Lopes. Palmeiras sofreu com a retranca do São Bernardo, mas venceu no final. Flaco se firmando como titular do Verdão para a temporada. Vai ser autorizado o cruzamento. Fechando a rodada, a Portuguesa precisou de 4 minutos para abrir o marcador. Escanteio pela esquerda e Patrick subiu mais alto que todo mundo para colocar a bola na rede. Lusa 1, Água Santa 0. Gol da Portuguesa! 4 minutos e meio do primeiro tempo. Está aberta a lata do jogo no Canindé. Esse é o Jonathan da nova geração, né, do Rio Poeta, né? Mas o Netuno empatou no segundo tempo. Bola lançada na área e Bruno Mezenga subiu de cabeça, vencendo o goleiro Tomazella. Placar final no Canindé, 1 a 1. Agora é sua vez. Dá essa moral? Se inscreva no canal.